A galera esperando a vista. Centralizou, estamos indo pro lugar certo. Aumentei. Gente, muito legal passar pela balsa, tipo, muito legal. Eu já tinha passado por balsa antes, mas só pequena assim, sabe? Tipo, menor, enfim. Nossa, me senti... Eu falei pro Rodrigo que eu me senti no Titanic dele, melhor, tipo... Não, eu falei, não, me senti então em um navio, né? Porque o Titanic afundou. Agora a gente está indo pra... A gente já tá em Matinhos ou a gente tá indo pra Matinhos? Agora nós já estamos em Matinhos, onde a gente já passou nosso final de semana. Chegamos! Gente, eu amei a vibe desse lugar, porque é muito interior. Tipo, a gente nunca ficou em um Airbnb e assim... A gente tem que falar com as pessoas pra pegar a chave e tal. Sempre foi tipo, ah, ou tem portaria no prédio, ou enfim, sabe? Dessa vez a gente teve que pegar com o zelador, né? Ele mostrou pra gente o lugar e tal. Tivemos que subir vários lances de escada também. A gente nunca tinha ficado no Airbnb que não tem elevador. Mas enfim, isso aí, exercícios. Deixa eu mostrar pra vocês a vista do nosso, da sacada. E aí depois eu vou fazer um tour pelo Airbnb pra mostrar pra vocês. Ó, no momento que eu estou gravando, esta é a minha vista, que é a sacada, né? E aí... Tcharam! Aqui temos a praia! E a gente tá no último andar. Mas tá, deixa eu mostrar pra vocês a nossa casinha deste final de semana. Eu achei muito engraçado, porque aqui é vários cômodos. Normalmente, quando a gente fica em Airbnb, a gente fica, tipo, em cidade grande. Então é tudo estúdio. E aqui não, aqui é apartamento, apartamento mesmo, assim, sabe? O prédio é um pouco mais antigo. Então é legal porque é, tipo, muito espaçoso os lugares, assim, sabe? É diferente do que a gente tá acostumado. A gente ouve os vizinhos. Aqui é a porta de entrada, então, né? Daí eu tô aqui e lá vai pro apartamento. Eu vou virar a câmera pra mostrar com detalhes. Então essa é a visão quando entra. É logo que a gente entra, a gente tem aqui a cozinha. Cozinha normal, equipada, né? Geladeira. Aqui é a cozinha, a pia, fogão. Aqui dentro a gente já explorou tudo. Tem panelas, armários, micro-ondas. Dentro dos armários daí tem, caso a gente queira cozinhar, tem os negócios, tudo, ó. Prato, aqui tem copo. Xícaras, torradeira, talheres. Aqui tem coisas maiores.
pote, filtro de café, essas coisas. Aí aqui no fogão tem uma chaleira, tem um forno do fogão também. Tem um tanque, tem cadeira de praia, isso é ótimo. Tem produto de limpeza, que é tipo um armário de utilidades, né? Enfim, essa é a cozinha. Vamos para os outros cômodos. Daí aqui é a sala, né? Sala de jantar, sala de estar. Tem um sofazão. Aqui é a TV, que tá coberta. Pois eu vou destapar pra gente assistir. Olha esse relógio, gente. Que legal. O que que tem aqui dentro? Tem um coisinha dos backcards. Isso aqui eu não tinha visto. Umas peças de quebra-cabeça. O que que tem aqui? Livrinho. Ai, de caça-palavras. Que legal. Tem um monte de coisa aqui, gente, ó. Isso aqui é o quê? Olha, livrinho de colorir. Que legal. E aqui, tenho medo de abrir isso. Não, isso aqui eu não vou abrir, deixa assim. É isso, vamos ver se aqui embaixo tem mais coisa. Eu gosto de fuçando. Aqui, eu não sei o que é isso. Deve ser um. Sei lá. Aqui tem um DVD. E é isso. Daí aqui é a sala, aqui é a sacada, né? Que eu já mostrei pra vocês. Aí pra lá a gente vai pros quartos. Aqui tem um espelho. Aqui tem um banheiro. Aí aqui tem o primeiro quarto, tem um beliche. E essa é a vista dele. E tem a suíte, que é onde a gente vai ficar. Que é essa daqui. Ele tem uma micro televisãozinha. O banheiro da suíte. E o que me fez alugar esse apartamento? Essa é a vista do quarto, gente. Pensa acordar e dar de cara pra praia. Que delícia. Olha só. Vibes, né? E o medo de derrubar o celular. Enfim. Agora a gente vai descer no carro lá buscar nossas coisas, que a gente só subiu pra pegar a chave, ver como que era e tal. Vamos descer, buscar nossas coisas e começar a explorar. É, gente. Lembra que eu disse que eu tinha que fazer cardio? Que voltar pra academia? A gente foi lá buscar as bolsas agora, né? Tô morrendo. O Rodrigo foi lá buscar o que faltou e eu vou ficar aqui. Descansando. O sofá é bom. Bem bom. Olha o jeito que ele largou a bolsa. Ai, mas eu não vou juntar agora. Gente, que clima gostoso. Oh, o vento. Não tem esse vento lá em Joinville. Bem clima de praia, assim, de final de ano, sabe? No caso é inverno. Mas tá calor aqui, tá fresquinho, tá bem gostoso. Tá assim, temperatura ideal. O primeiro lugar que a gente vai ser no supermercado. Sempre que a gente viaja, a gente pega Airbnb, assim, porque daí tem cozinha, tem essas coisas, a gente faz comida em casa e não precisa ficar gastando na rua, porque às vezes é ruim de achar lugar bom pra comer. E é mais caro também, né? Então, já que a gente viaja de forma econômica, daí a gente vai no mercado, cozinha. Então a gente vai primeiro lá para abastecer e comprar tudo que a gente precisa. Nós achamos um mercado muito bom. Se um dia você vier para Matinhos, pode ir nesse mercado. Eu vou deixar o nome dele aqui, porque eu não lembro. Na verdade, não é bem em Matinhos, é em Pontal do Paraná, mas tipo, deu 15 minutos daqui. E muito bom. O mercado tinha uma padaria grande também. A gente comprou bastante coisa, vamos comer agora. Compramos pães de queijo, pastel assado, chineque. Não é chineque isso, é cuca. Um bolo, suco, enfim, compramos coisinhas de café assim, sabe? Gostei. Quer dizer, vamos ver agora se é bom, né? Mas a cara e o cheiro tá muito bom.
Isso aqui é vida. Uma tábua de frios, um petisquinho de carne, um vinhozinho em um copo, porque não tinha taça, e a tua, o surtão. Vai ser uma escolha certa, mas isso também não define carreira, não define futuro, não define talento em si. Quase meia-noite. Oi? Já é quase meia-noite. Tem poucos carros também na rua. Passar um ou outro. É, tem um vindo lá. E a praia? Eu acho que a gente tinha que acordar cedo pra ver o sol nascer. Pode acordar? Hoje a gente se puxou no almoço, hein? Alface americana, camarão milanesa, filé de peixe, purê de batata, suco de laranja e arroz soltinho. Nossa, isso aqui deve estar muito bom. Depois de passar a tarde inteira deitados no sofá, assistindo e dormindo, agora a gente finalmente vai pra praia. Já passou, sei lá, uns 5 e meia. E agora que a gente tá chegando na praia. Tá tão lindo aqui. Vamos ver se a água tá gelada. Oi? Ui! Olá! Olha ele! Parece que a gente só veio pra cá pra comer e dormir, porque eu só mostro a gente comendo ou falo que a gente acabou de acordar, o que é verdade. Então eu vou mostrar pra vocês a nossa janta de hoje.
Ó, a gente fez peixe e camarão à parmegiana, com o que sobrou do almoço. E arroz. E a gente não comprou batata palha, mas a gente tinha um Pringles, então ele vai servir de batata palha também. O argentino foi de berço, né? Carregado? O que é que tá trazendo? O que é? Essa senhora está com uma cor meio estranha, tá parecendo doente. Bom dia, gente. Terceiro e último dia aqui em Matinhos. Acordei primeiro que o Rodrigo hoje. Já tomei banho, já arrumei minhas coisas pra ir embora. Agora eu vou tomar um café da manhã. Eu curti um pouquinho mais esse Airbnb. Daí depois eu chamo ele pra gente terminar de arrumar as coisas assim. Embora. Ah, mas foi muito bom, sabe? Eu consegui atingir exatamente o objetivo que eu queria, que era descansar. Conhecer um lugar novo e descansar. A gente nunca tinha vindo aqui pra Matinhos, a gente gostou bastante. Assim, em questão de infraestrutura, não tem muito. Assim, as praias de Santa Catarina pisam na questão de infraestrutura. Só que a praia em si, tipo, praia, é muito boa. Muito tranquila, tipo, essa região que a gente ficou, não tem quase ninguém na praia. Tipo, tem pessoas, claro, mas é pouco, assim, é mais família, mais gente caminhando, assim, é mais a nossa vibe. Aí a gente conseguiu aproveitar a praia, conseguiu pegar uma corzinha, apesar de que não dá pra ver, né? Assim, não foi, nossa, que bronze, mas tô voltando pra casa menos branca do que eu era e não me queimei. Isso é uma grande vitória, porque toda vez que eu vou pra praia, eu me queimo. Mas nesse sentido deu tudo certo. E o Airbnb que a gente escolheu, a gente gostou muito também. Eu vou deixar o link na descrição, caso um dia você esteja vindo pra Matinhos, fica a recomendação de hospedagem. Aqui é bem simples, mas é gostoso, é aconchegante, assim, sabe? E o que mais que eu posso indicar pra vocês? A gente veio pela balsa de Guaratuba pra cá. Muito bom, muito rápido, tranquilo, adorei a experiência. Achei incrível. E a gente não saiu muito, então, tipo, a gente só foi no mercado, praticamente. A gente não saiu pra comer nenhuma vez. Normalmente, quando a gente viaja, a gente faz, tipo... Só que tem um alarme que fica disparando o tempo todo, mas... Enfim, a gente tinha o objetivo de sair uma vez pra fazer um lanche, alguma coisa assim. E aí, as outras refeições fazerem em casa. No fim, a gente acabou fazendo todas as refeições em casa, porque as coisas que a gente comprou renderam, assim, sabe? Então a gente achou melhor, assim, a gente sabe que a comida é boa, a gente sabe de onde que vem, né? Sabe a procedência, a qualidade e economiza também, né? Porque é mais barato. É isso, vou tomar meu café da manhã, vou colocar alguma coisa pra assistir aqui no YouTube, porque a gente ainda tem bastante tempo. Agora é 9h30 e a gente tem que entregar a chave até meio-dia. Então, vou comer, umas 10 horas eu chamo o Rodrigo e é isso aí. Mas, gente, deixa eu falar pra vocês. Eu tô doida por um cafezinho. Nossa, eu tô com muita vontade de tomar café, sabe? Porque a gente comprou suco e a gente trouxe um vinho. Tem um restinho de suco na geladeira. Tipo, um restinho mesmo. E ia dar muito trabalho fazer café, né? Tipo, ia ter que comprar o pó. Acho que só o pó. Mas ia ter que trazer, tipo, filtro, sabe? As coisas todas pra preparar um café. Leite, que também ia acabar estragando, porque a gente não ia consumir uma garrafa de leite inteira em 2 dias. Então, eu tô com vontade. Mas amanhã, quando chegar em Joinville, eu tomo. Eu amo que todas as janelas desse apartamento têm vista pro mar. Bom, aqui é a lavanderia das nossas toalhas ali. E mar. Meu café da manhã vai ser um pão com mortadela. Tem coisa mais casa de praia do que isso. Enquanto isso, eu vou assistir YouTube, no caso, está passando um anúncio agora, né? É, gente, carregamos o carro, colocamos as malas todas aqui, lá no porta-malas. E, gente, vocês não imaginam o vento que tá nessa cidade hoje. Nossa, a gente veio muito nos dias certos, né? Porque a gente veio sexta e agora é domingo. E agora a gente tá indo embora. E tá ventando muito, e nos outros dias tava super calor, tava sol. E hoje, tipo, não ia ter condições de ir pra praia.